Muito bem, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de visita guiada e narrada da Vila Ipanema Imobiliária. Hoje eu vou trazer para vocês esse espaço comercial maravilhoso. É praticamente a metade de um andar de um edifício de excelente padrão. Estamos em Copacabana, posto 6, Rua Francisco Sá, esquina da Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Há uma quadra da praia, tem uma vista lateral para o mar, inclusive. Muito legal, estamos num andar bem alto. É um espaço de praticamente 770 metros quadrados que você pode integrar totalmente ou redividir à vontade. Planta muito flexível, todo o piso é elevado para passar todo o cabeamento por baixo. O teto também é vazado, se você quiser passar por cima também. Ela já tem um salão totalmente integrado. Hoje, além desse salão, você tem mais três salas, uma vaga na garagem, né, que é muito importante, segurança privada. E eu vou mostrar em detalhes agora para vocês. Vamos lá, vamos começar aqui com a recepção. Como eu comentei anteriormente, pega praticamente a metade do andar. Você tem três elevadores aqui para atender. Depois, no final, eu mostro ali um pouquinho do prédio, um pouquinho do corredor. Mas deixa eu começar mostrando aqui então a recepção. Temos essa antessala, porta de blindex e porta de madeira, mais essa porta de blindex do lado de cá. Aí nós vamos ter, além desse salão principal que eu já mostrei, temos essa primeira sala com janelão panorâmico e uma vista lateral para a praia. Você vê o mar batendo ali na areia, o Pão de Açúcar lá ao fundo. Outro ângulo aqui da primeira sala. Entre a primeira sala e a segunda, temos esse depósito. Olha só. Segunda sala. Tudo isso aqui é drywall. Então, se quiser tirar, redistribuir, fica à vontade. Bom de drywall que sai no saco plástico, né? Janelão panorâmico também. Mesmo esquema, piso vazado, nela toda, né? Aqui nessas três portas de armários tem um espaço bem grande, inclusive acaba sendo refrigerado, né? Como todo o restante do imóvel. Fica um cantinho reservado aqui para a internet, telefonia. Temos essa terceira sala. Lembrando que essas três salas podem ser integradas, tá? Você pode fazer um salão só, pode. Enfim, pode brincar com a planta realmente, porque é totalmente flexível. Inclusive, como você tem esse piso elevado, você pode trocar os banheiros de lugar. Realmente dá para brincar. Temos mais um cantinho aqui. Outro, só mais um ângulo daqui para lá. Já tem algumas máquinas de splits. São um pouco mais antigas, mas já dá um bom suporte. Bastante tomada espalhada. Temos aqui então a parte dos banheiros, são dois lavabos, bancada em granito, cuba sobreposta. Temos esse aqui, o primeiro lavabo, dispenser de sabão, de papel. Segundo aqui também, mesmo padrão, é o espelho do outro. Temos esse depósito, mais esse depósito, né? E uma bela copa. Olha só, espaço para geladeira grande. Até para fazer um mini refeitório. É isso aí, possui uma vaga de garagem. Deixa eu mostrar um pouquinho ali do hall do elevador para vocês. Saindo aqui pela recepção. São três elevadores, conforme eu comentei. Tem porta corta-fogo nas escadas. Segurança privada armada 24 horas. E uma vaga na garagem, que é muito especial. É isso aí, eu espero muito que vocês tenham gostado. Clique no link aqui embaixo na descrição para ter acesso a todas as informações desse imóvel. Não deixe de assistir os outros vídeos de visitas guiadas e narradas da Vila Ipanema Imobiliária. E até logo!